Senhoras e senhores, sejam bem-vindos, chat! Chat dessa Twitch! Eu quero que vocês torçam! Eu quero que vocês mandem! Vai, pato! Aí no chat, porque é o momento! É o momento de rir de pato pra todos vocês! De um lado tem o pato brasileiro, do outro nós temos o pato gringo! E quem vai levar a melhor por aqui é o que a gente vai saber! É o que a gente vai torcer hoje por aqui! Pato treinou muito contra o Dead e o primeiro jogo aí dessa Losers é contra um dos melhores Undeads dos Estados Unidos. Depois ainda tem um Superman ali pelo meio do caminho, mas vamos torcer por aqui. Se ele perder, está fora, então torço pela vitória. Bora, Brasil! Quero ver vocês torcendo e agora é o momento da verdade. Primeiro mapa dessa série sendo Autumn Leaves pra todos vocês. Momento da verdade, Pato já vai aparecendo com o Demon Hunter por aqui. O cameraman não está olhando, mas o Demon Hunter tá de olho, ele tá de olho. Será que ele consegue roubar alguma coisinha? Já chega por aqui com aquele Demon Hunter safado, safado, safado que a gente já conhece. Ele quer roubar mais mana, quer tirar aquele Death Coil, quer tirar o Death Coil. Já consegue negar o Death Coil por ali, mas tem que lutar ainda pela XP. Já tirou toda a X, toda a mana desse Death Knight. Será que ele consegue ainda brigar? Tá indo para Tier 2 ainda por enquanto? Ainda não está indo para Tier 2. Pato, o que você está tramando aqui nessa partida em Autumn Leaves? Indo agora para Tier 2. O Duck também já dão aquelas encaradas no começo do jogo. E o Pato só trabalhando com esse Demon Hunter para tirar mana. Um joguinho meio embaçado, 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 que o Pato precisa tirar mais um pouquinho de proveito. Consegue negar os esqueletinhos por aqui. Já é mais XP. É mais pressão pra cima do Duck. Vai colocando esse Demon Hunter pra ferver. Será que ele consegue fazer mais uma eliminação? Consegue! O primeiro gol já é descido na porrada do Demon Hunter. Demon Hunter embaçado. O que ele tem que tomar cuidado é com o Surround. Tem que passear por ali e mandar o gingado brasileiro. Vem pra cá, vem pra lá e samba na cara do Death Knight. Bora, Brasil! Esse chat da Twitch está uma loucura. E se você está acompanhando pelo YouTube, você torça junto com a gente. Não quero dar spoiler. Bora, Brasil! Consegue matar pelo menos um gol. O Pato já ficou preocupado com a quantia de gols que tem por ali. Ele não quer tomar surround. Vai tentar farmar um pouquinho alguns outros campos por ali. Tentar rushar esse level 3. O level 3 vai ser importante. Já tá fazendo a Hunter's House. Pode ser aquela matchup clássica, clássica, clássica de Dryads contra Gárgulas, mas vamos ver se realmente vai acontecer dessa forma. O Duck já está planejando fazer uma expansão rápida. Pato, precisa ter essa visão aí, hein? Precisa estar com uma visão um pouquinho mais apurada. Qualquer momento, Undead pode levantar a expansão. E o Duck aproveitou esse espacinho já para fazer isso. Não tem nenhuma Wisp nas redondezas. Ele vai tentar fazer esse campo por aqui e tentar buscar o level 3. Ai, essa arqueirinha! Mal posicionada, mas consegue salvar. Duck levantando o Graveyard. Ele quer esse Graveyard justamente para levantar as suas... unidades, as suas gárgulas ali na Tier 2. O Pato deu uma leve vacilada, tem que respirar por aqui. Acabou entregando uma arqueirinha de graça. O Duck vai fazendo os restos mortais do campo e pode pegar o level 3. Level 3 por aqui, o Pato tá um pouquinho atrás nessa busca pelo level 3. Agora vai acabar sofrendo um pouquinho de pressão. Enquanto do outro lado, o Duck tá tentando cancelar o Ancient of Lore. Primeiro dispel, detonate só pra tirar os esqueletinhos por ali. Quem sabe ele consiga levantar e assassinar alguns gols ali no meio. Vai tretando contra o Death Knight. Mas enquanto quanto mais tempo o Duck fizer essa pressão desse lado do mapa, pior é pro Pato. Porque o Pato não está conseguindo levantar a expansão. Não teve tanto controle ali do centro. Por sorte ele tinha uma Wisp. E aquela Wisp tá ali assassinando. Segura essa maga! Segura essa maga! Que já vai fazendo um estraguinho. Estraguei
alguns gols. Tem que ficar esperto, Pato. Já consegue fazer algumas boas eliminações. Já mata alguns gols por aqui que sacrifica um pouquinho a economia ali no mid-game. Mas ele tem que trabalhar esse level 3. Tem que contestar qualquer possível expansão que esteja sendo feita. Os dois Ancients of Lore estão sendo levantados por ali. E pode ser produção massiva na Tier 2 de Dryads. Já consegue pegar level 3 com aquele... aquela pedrinha de mana já das caras. Death Knight só fica ali na espadada pra cima das arqueirinhas. O Ancient of War também tá apanhando. Se cair, não tem tanto problema assim. Porque o importante é manter as Dryads sendo produzidas. Olha só, Pato. Vai ter uma informação meio desconfortável. Vai ver que o adversário acabou metendo uma expansão. E lutar contra isso... é meio complicado. Vai tentando contestar em cima daquele Ziggurate. Tem Steph pra salvar. Consegue salvar ali a arqueirinha no último segundinho. E segue contestando. Olha lá. Micro do Pato contra o micro do gringo Patito por aqui. Será que ele leva melhor? Naguinha segue fazendo estrago. Acaba tomando bastante pressão. Vai conseguindo sair. Não vai gastando nenhum outro recurso. Será que vai sair? Pá! A Naga Sniper! Surpreende o Pato. Não contava com aquela mana extra do Death Knight. E agora sacrifica alguns recursos que o Pato não estava prevendo. Isso complica o jogo aí do jogador brasileiro, que vai ter que utilizar alguns recursos extras para trazer essa Naga de volta ao campo. E o Duck já está tirando proveito dessa expansão para produzir massivamente essas gárgulas. E como vocês sabem, gárgulas é uma match chata, chata, chata para os elfos lidarem. Primeiro mapa são... 3 por aqui na Loser's Bracket, o Pato tentando defender essa expansão, vai tentando defender de todos os jeitos, as Dryads ainda estão em menor número, a Naguinha já está de volta, será que ele consegue? Precisa contestar por aqui, vai tentando forçar em cima do Lich, será que ele consegue matar? Aquela última curinha acaba salvando, o Pato tá ali com a base, consegue cancelar no último segundo, pega o level 2, vai correndo atrás do prejuízo, vai tentando fazer alguma coisa, tentando voltar nessa situação que tá meio complicada, mas o Pato vai tentando, vai lutando por aqui, assassinando algumas unidades, mas o Duck não deixa o adversário estabelecer a expansão. Esse é o ponto mais cruel aí desse jogo. Mas ele continua insistindo, continua correndo atrás. Lich tá apanhando, olha essa produção massiva de gárgulas. Já vem por aqui novamente para fazer uma contestação, recuperando bastante mana. Tenta causar bastante dano, mais um cancelamento. É isso que o Duck quer e disso que o Duck precisa. Ficar forçando aí contra a expansão e não deixar o Pato tirar proveito de recursos em dobro. Já está na Tier 3, inclusive, pode começar a produzir os seus ursos. E por enquanto, quem sabe ali uma punição. O Death Knight sempre está sem mana. Aquele drop de pot mana acabou sendo fundamental. Mas o Pato tá agora tentando fazer a defesa da sua expansão. Precisa defender como se não houvesse amanhã, mas o número de gárgulas vai subindo. Já tem 5 do lado do Duck. Enquanto do lado do Pato são 3 arqueiras e 2 Dryads. Vou ver mais uma contestação. Ele tá vindo pra contestar, só dando uma passeada. Deixa algumas unidades ali na expansão pra defender essa expansão. Pra fazer essa escolta. Pra dentro da base. Vai ser pressionado um pouquinho. E o Pato fazendo essa movimentação. Pode dar as caras por aqui. Encontrou. O Death Knight tá ali meio perdido. Precisava de um slow. Vai conseguir o slow que ele precisava. E força o teleporte. Mata alguns gols. E segue pressionando o jogo. Segue pressionando esse jogo por aqui. Pato não tá deixando... o Pato Gringo sonhar e tirar de muito leve essa vitória, esse mapa.
Mesmo assim, o Pato perdeu a Naga no começo do jogo. Continua lutando como se não houvesse amanhã. Segue aí na contestação. Essa gárgula vai apanhando. Quase que ela acaba morrendo. Será que vai? Vai pro cemitério. Lança enfiada na goela dessa gárgula. É disso que o Pato precisa. Cada movimentação, cada XPzinho vai contando aí pro late game. Se ele se mantiver assim, proteger essa expansão, quem sabe o jogo vire. Bora, Brasil, bora esse chat. Tô aqui emocionadíssimo também. Tamo aqui emocionadíssimo, castando junto com todos esses brasileiros. Lá vem Pato, patati patacolá. Lá vem Pato tentar sonhar aqui com essa partida. Acaba perdendo o urso já instantaneamente. As dríades estão sendo muito rapidamente contestadas. É essa matchup complicadíssima, complicadíssima, que prejudica muito o Pato. Ele forçou a tier 3. Ele não tem dríades, as dríades estão sendo comidas vivas pelas gárgulas. Enquanto o Pato agora está enraizando a sua expansão, os ursos não estão aguentando muita pancada, muito do dano do seu adversário. O Pato continua aí farmando, tentando sobreviver. Mais e mais XP, level 2 ali garantido. Será que ele consegue fazer uma contestação? Death Knight acaba apanhando muito. Vai ter que fugir, mas as arqueirinhas estão sendo devoradas. Salva por meio do Steph. E pelo menos a expansão tá ali, tá de pé, mas como que o Pato vai defender essa movimentação? Vai pra cima das gárgulas, as gárgulas são em muito número, velho. Tão em muito número, tão pesando muito, muito, muito pra salvar o Pato. Vai acabar perdendo mais um urso, mas ele continua lutando. Mas o Scrawl mantém todas as gárgulas de pé. 60 de supply contra 39. O Pato tenta, o Pato insiste. Corre atrás de Death Knight, Death Knight consegue sobreviver, mas mais um urso acaba caindo. Situação desastrosa nesse primeiro mapa. Um abate foi suficiente para deixar o Pato atrás do jogo. Vai tentando buscar. Um abate em cima do Death Knight pode mudar tudo. Ele continua correndo, continua insistindo. Naguinha tenta salvar algumas unidades por ali. O Death Knight vai fugindo com a vida no talo, talo, talo. E a Naga vai apanhando. Só tá com os heróis. É só os heróis ali nas redondezas. Somente os heróis. É só o Demurra. Tem que fazer um trabalho milagroso para tentar fazer a volta deste mapa em favor do Brasil. Aquela curinha vai mantendo as unidades. Precisa contestar cada uma das gárgulas. Precisa distribuir dano. Precisa ganhar XP. Pato ainda sonha com o jogo. Ainda sonha com essa primeira partida. Pelo menos o Demon Hunter está recebendo muito suporte por aqui. O Demon Hunter tá sendo o nome do jogo, mas por quanto tempo? Por quanto tempo, meus amigos? Esse Demon Hunter vai continuar aguentando essa match. 9 gárgulas, 7 gols, 2 estátuas. Pato, tem ali 2 ursos, 5 ursos na realidade. E agora sem nenhuma dríade. Mais uma movimentação, tem que tomar cuidado, precisa salvar esses ursos por aqui. Já vai fazendo a movimentação, Demon Hunter ali pelas costas, vai ter que salvar cada um desses ursos. O primeiro urso já acaba caindo, segue indo pra cima dos gols. A Naga tá apanhando, a Naga tá apanhando. Será que ela consegue sobreviver? Consegue salvar a Naga no último segundo! Pato ainda tá sonhando, 55 de supply! Ela vai voltar com a vida boa. Com a vida boa pra fazer a briga. Os ursos estão brigando ali contra os gols. Estão garantindo a XP. As gárgulas estão devorando as dríades. Mas o resto do exército tá brigando ali no chão. E tá brigando bem. Leva 3 garantido. Não, ele perde o Demon Hunter. E agora a situação complica demais. Os dois heróis caem. Isso complica demais. O Pato tava ensaiando uma viradinha. Viradinha que poderia fazer o jogo virar em suas mãos. Perde o primeiro mapa, mas ainda tem 2. Brasil aí nesse chat. Brasil no chat, levanta a moral, porque o Pato sabe o que ele tá fazendo. Ele tá tentando por ali manter
as coisas em ordem, mas vai faltar um pouquinho ali de rapidez, de moral, de sei lá, de que dama de vocês. Mandem. Precisa ganhar agora dois mapas seguidos pra se manter na DreamHack.